Oi meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a maquiagem e os produtinhos que eu tenho mais gostado de usar. Espero muito que vocês gostem, vamos lá conferir! E usei poucos produtos e produtinhos bem acessíveis. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like e de se inscrever aqui no canal para ficarem ligadas em todas as novidades. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!